Eita, meu pé tá o dedão, fecha a folha, meu acordou, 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 cadê? Tá bom, Carmen Lúcia. Tá bom, mulher. Vai cortar mesmo meu dedo. Você viu a foto de você posturado com os dedos desse tamanho, com o cachorro? Vou mostrar pra você. Não, que é isso, Carmen Lúcia? Pelo amor... Que coisa feia. Menino... Tamara! Vem ver, Tamara. Vulgar! Valdir! Vem ver. Menino, isso é uma foice. E a outra pessoa chama ela vem de Baby Doll. O Valdir aqui. Sabe o Valdir no... Não, coisa. Eu sou pastor. Pastor, sei. Olha pros dedos. Olha pros dedos de Carminha. Olha pra meu dedo. É dois, né? Olha pra isso, olha. Olha pra isso. Isso é coisa do outro mundo, né? Eu não, eu. Você já viu isso, Valdir? Não. Menino. Nunca viu, não foi? É fantástico, né? Olha. É fantástico. Menino, é pra isso, gente. Me dando amor e carinho. Através de você, meu filho. Então você pra mim é minha vida. É meu caminho, é minha estrada, é meu tudo para mim. Eu? Você. Se um dia você chegar, por causa da sua avó, da sua avó Maurina, foi quem ensinou minha carteira, foi quem marcou perícia para mim, e foi quem me ajudou a pagar, foi quem me deu tudo. Agradeço a Deus e a ela. E o neto dela fez eu hoje estar aqui, alegre e feliz da vida. Todo eu ainda digo, perdoo e agradeço o que você está fazendo por mim. Que Jesus te abençoe mais ainda. Que Deus te guarde sempre e te proteja. Por causa da sua avó. Da sua avó Maurina, foi quem ensinou minha carteira, foi quem marcou perícia para mim e foi quem me ajudou a pagar, foi quem me deu tudo. Agradeço a Deus e a ela. E o neto dela fez eu hoje estar aqui alegre e feliz da vida. Toda gente me abraçar, me elogiando por causa de quem? Carlinho que fez eu chegar aqui. Carlinho que fez eu ficar tão alegre. Fez eu deixar a Revotril, que eu tomava Revotril, Carlinho, para dormir. Eu tomava 5 medicamentos, Carlinho. Não tô tomando nada. Através de você. Através de Cristo. Ah. Então, muito obrigado, meu menino. Oh, meu Deus. Obrigado, meu menino. Ah, tem que sorrir, tem que ser feliz, viu? Amém, amém. Obrigado. O povo lhe ama, tá? Obrigado, meu amor. Eita, Carmen Lúcia. A gente não sabe as mudanças que a... que conseguimos fazer na vida das pessoas, né? Só quando elas começam a contar que a gente percebe. Deus do céu, como é que eu vou fazer pra pegar o café de Madalena? Pelo amor de Deus! Situação, viu? Valdir, a gente vai ter que cortar essa lama, essa lama, viu? Hoje não, tô fazendo a portinha. Vai fazer a portinha? É, a portinha. Peraí. Tudo dá-se um jeito. Madalena! Vem aqui! E? Tomando banho hora dessa! Cassinha! Cássia! Quero um pouco de café. Olha, ela tava lá dentro na casa mal assombrada. Aí, tá vendo? Nunca vi ninguém. Tava compondo, era... Imagino. Que é, Carminha? Pelo amor de Deus, mulher. Pelo amor... Vai cortar... Não corta não, Carmen. Se a Carmen quer cortar o negócio... Pelo amor de Deus, meu amor. E a Carmen? Ela tá por aqui. Oi. Ela tá com um bom defeito, não? É. Ela não pode esquentar aqui. Tenha calma. Tá quente, mulher. Tá quente. Cara, pega uma colherzinha pra mexer meu café. Não, meu filho. O que foi? Olha. Pelo amor de Deus, tá meio despercepada, Carminha. Bora acordar! O sol batendo na cara e o gato não acorda! Bolinho de noivo, vai, Carminho, você vai ver ali se coisa com você? Dá umas aulas aí, animação! Bolinho! Big Brother, o que é que tá acontecendo aqui na Vila Valdir? Tudo no trinque. Aqui é Zé Rodrigues, é? Zé Rodrigues. Vamos lá no Zé Rodrigues. Nossa, aquela paisagem linda. Quem roubou, roubou. Quem não roubou, não rouba mais.
Aqui é a vila, Carmen Lúcia. Aqui a gente consegue ver tudo. Eu, ai, que lindo. E o povo de lá de Maceió. Também? É, o povo de Maceió que fica vendo tudo. Lá, as coisas. Nossa, que coisa linda. É. E aqui então, mulher? É o quintal, mulher. Oi? É boa pra quem? Pra dormir de noite. Pra dormir de noite. Quer molinha, né? A Madalena sabe de tudo, sabe? Menos imaginar, a Madalena tem em todo lugar. Mas isso é de coisa feia, de coisa errada, mas do que é bom. Do que é bom, a Madalena já sabe. Não, Suzé? É. A Carminha também não se decide, mas pelo amor de Deus, será que é sapatão? Pelo amor de Deus. Olha o dedinho, olha o dedinho. Passa o dedinho no rostinho dela, o dedinho no... Pra seduzir. Ave Maria. Mãe, aqui é calma, Pablo é morto. Vai dar um susto comigo. Vai. Eu vou abrir aqui. Vem da onde vocês, hein? O outro só vive rasgado o tempo todo, com o cabo rasgado. Se alguém entra, com o cabo. Pô, parece que é um molé. Mendigo. Isso é o quê? Dinheiro ou não? O povo olha diferente, viu, mãe? Olha de cima a baixo. Ei. E o que é que você disse pra esse povo que olha de cima a baixo? Eu nada, mostra meu iPhone. Ainda invento. Olha lá, deixa eu contar a resenha do gravidez. Onde vai assim, toda colorida hoje? Tô esperando ela pra gente. Vai no médico, é? Aí se enfeita todinha pra ir no médico. Tem que se arrumar, né? Se apruma, assim é. Médico é um evento, né, minha gente? Calma, Pablo, não sei mais o que fazer, calma, Pablo. Olha, fui no salão, é pra isso. As pontas do cabelo. Menino, me empresta o cabelo pra varrer minha casa. Eita. Quero panetone, viu? Que panetone? Panetone de frutinha. De frutinha, vou pegar um panetone e enfiar uma manga dentro. Quero panetone. Me poupe, menino. Olha, Madalena. Não, onde foi que você já comeu panetone na vida? Não sei nem o que é panetone. Cada uma de frutinhas. Olha, tu já é uma fruta. Frutas cristalizadas. Cristalizada. Bota uma banana na geladeira, menino. Cotone é horrível. Fica linda, a banana gelada fica cristalizada, cheia de gelo. Chupa uma banana gelada, mano. Roubando aí. Roubando o quê? Ei, não, mas aí, bota lá. Bota lá. Bota lá, eu vou confiscar tudo. Tô só esperando o Paulo chegar, minha filha, pra ir lá tomar as coisas. Tô só esperando chegar. Porque eu chamei a avó de calma pra eu achava que ela ia ficar do meu lado, então ela tava com pisca-pisca pendurado. Ei, não, sai, bota lá. Bota lá. Eu vou confiscar tudo. Tô só esperando o Paulo chegar, minha filha, pra ir lá tomar as coisas. Tô só esperando chegar. Porque eu chamei a avó de calma pra eu achava que ela ia ficar do meu lado, então ela tava com pisca-pisca pendurado. O que é isso, calma Pablo? Treinamentos físicos. Eita, meu Deus, que hoje ele tá aqui. Tá, vai, amor, treina também. Não. Vai, mulher, um pouco de animação, os boyzinhos ali olhando. Os meninos tudo disposição, tudo disposto pra você, mulher. Menino novo, aí. Tudo vaca. Malhado, tudo olha, fitness. Pensa nos meninos, vai. Vai namorar, mulher. Beijar na boca, se é alguém. Eu, hein? Fortaleza. Arrasta aí. Tá bem embaixo do banner. Vamos embora que meu show já é essa semana, viu? E Salvador, meu povo. Salvador, tô chegando aí com vocês. É só subir aqui, ó. Pra arrastar, pra comprar o ingresso. Vamos embora. Lá no Hotel Fiesta vai ser meu show, tá? Tô esperando todo mundo. Vamos dar muita risada. Vai ser muito bom. Leva uma chapinha pra mim, por favor. Eita. Comprou coisa nova, foi? Não, trouxe de aí. Comprou como esse negócio? Que não tem dinheiro pra nada, essa não, mulher. Não, menino. Era da minha avó que minha avó levou pra São Paulo. Eu não trouxe. É uma televisão, é? Não, uma máquina de costurar. É o que é isso aí, hein? É o que é isso aí, ô? Oh. De quê? Do que? Como foi? Comprou nova, foi? Não é curiosidade, não. É só pra gente... Qual dinheiro esse povo comprou essas coisas, hein? Ali não é uma máquina de lavar, não. Ali é uma caixa muito maior. Depois tá aí, dizendo que não tem dinheiro pra pagar energia, não tem dinheiro pra nada. Ei, falar em dinheiro, eu quero pagar minha farda. Não entendi. Pagar minha farda dos Jogos Internos, viu? Como é o nome do pai dele, Moísa? O pai dele, o nome? Sei lá. Tola. Maia. Tola. Nome de mãe? Paquinha. Branca! Vem cá, mulher. Branca tá igual o babado, filho dos outros. Pra cima e pra baixo, esse menino cangado. Deixa esse menino aí, no velho desse. Entendi, vai. Moísa, mulher. Os boyzinhos ali, tudo aí olhando. Boyzinhos. Boyzinhos. Ei, psiu. Ei, Moísa tá aqui disponível, viu? Não, deixa de armar, tá, viu? Vem. Vem que hoje tem. Olha as candelas deles, candelão, não é as candelas. Olha pras candelas, mas dos meninos. Pergunta, Moísa, se eles querem você, pergunta. Alguém me quer? Ei! Meus cabaquê, menino. Ei, morte, me conte, você vai fazer uma viagem com a turma. E sua mãe vai junto. Passado, sério? É verdade. Só ela vai dar mãe? Só ela, mamãe. Uma viagem de 2 dias pra praia, é? E micão, cadê ela? Ai, mulher! Eita, ela tá em toda a festa da escola. Não deixa eu ir sozinha. Eu não tenho vergonha, viu? Quer não andar, não, Moísa? Próximo ano, é o próximo ano,
teria vergonha. Deus me livre, ela devia tomar vergonha, menina. Muito empresa, com 18 anos. Com 18 anos, pior que ninguém quer. 18 anos, a menina magra desse povo não quer, não. O povo quer carne, quer sustância. Acho que você tem 16. Ela acha que é o quê? Não. E Moisa nem raspa as pernas, os cabelos da menina cheio de cabelo. Deus me livre, ótimo. Obrigado, esse chapéu tá pequeno demais. Calma, pega o nosso chapéu, não. Tá cheio de piolho. Meu Deus. Foi a história, Tamara? Ela é doja, Moisa, a morte. Esse Tamarão fazia ritual. Esse menino que peste é isso, é um ritual. Esse, como é isso? Dormir no cemitério. Ai, que armada de gente que maluca, armada. Pra essa chupa osso. Despreocupada, mulher. Eu, hein? Ó, morena aí, ó, morena aí. Ó, morena aí. Entendeu? Ah, mas se joga, menina. Se joga no morenaço, mulher, com aço. Morena. Branca, tá fazendo a louca, é? Tô lhe chamando, tá me ignorando, é? Ela é assim, ela é assim, pra cuidar do filho dos outros. É a Bete Pump agora, é? Palhaça. Ela é assim. Olha o carro da Nora de Madalena aí. Tem um carro bom, viu? Não sei o que viu no Zé Clóvis, filho de Madalena. Não é? Só com um carro desse, namorar um pessoal. Eu me defenda. Tava viajando. Olha a outra, pra cima e pra baixo no carro aí. Cássia. Oi. Essa menina é uma pessoa de Deus, essa sua cunhada, né? Abençoada, amém. Abençoada. Amém. Bom, fecha as portas. Digo já, abençoada. Pecadora é ela, só vive pecando pra cima e pra baixo. Blasfêmia contra os outros. E esse carro dela é 2012, viu? Eu acho bonito esse carro. Não é novo não, mas não é novo não. É antigo. Deve ter comprado a carteira, sabe nem dirigir direito. Sheila! Como é que você tá, mulher? Como é que tá tudo na paz? Que bom que apareceu. Dirige bem, viu? É. Obrigada. Sabe o que eu achei bonito? Eu achei bonito o design do carro. Tá, vermelho combinou com a sua pele. É, né? Maravilhoso. Isso, ó, o cachorro. Isso, lindo. Olha o cachorro e tudo.